Olá pessoal, tudo bem? Muito prazer, eu sou a Jéssica. Se você chegou aqui, com certeza você está curioso para saber sobre esse produto que eu vou falar, né? Que é para sexualidade. Sim, para quem sofre com esse problema, né? Que a gente sabe que é super comum. Então fica comigo até o final do vídeo para você saber mais informações sobre esse produto. Bom, gente, como eu falei no começo, né? A gente sabe que a gente pode colocar que 99% dos homens aí chegam a broxar, sofrem com problema de ereção. E comigo no meu relacionamento não foi diferente. Chegou um tempo que eu e minha namorada, a situação não estava muito legal, não estava muito boa e não estava bom para ele, também não estava bom para mim. Mas é aquela coisa, né? O homem, ele nunca vai procurar ajuda. Ele sempre acha que tá tudo certo, tá tudo bem. E a gente sabe que no relacionamento sempre há dois, né? Então, se não tá bom para um, também não vai estar tá bom para outro. E eu tô sempre falando para ele, né? Sempre falava, olha, acho que você precisa procurar ajuda. Porque, gente, quando tinha nosso momento a sós ali na intimidade, ele ejaculava muito rápido, não tava muito legal. E eu sentia que ele se sentia um pouco mal com a situação, mas ele não queria me falar, né? Não queria procurar ajuda, como eu falei pra vocês no começo do vídeo. E eu falei pra ele, você precisa buscar um tratamento, você tem que ver o que que tá acontecendo, porque isso realmente não é normal, não está legal e vamos ver o que a gente consegue fazer. E ele sempre me enrolava, né? Eu falava, vamos marcar o médico, né? O médico faz exames, passa um produto pra você fazer e nada. Até que um dia o abençoado chega em casa todo feliz, mostrando, né, uma caixinha de produto que o amigo no serviço indicou pra ele. Ele falou, olha, amor, o menino do serviço me indicou, falou que dá super certo e você vai ver, vai melhorar. Ok. Gente, ele começou a tomar e eu percebi que as coisas elas começaram a piorar. Ele já não conseguia chegar nos finalmente, assim, o que era rápido foi questão de minutos. Ele sentia muita, muita dor no corpo, ele reclamava pra mim que dor no corpo, muita dor de cabeça, diarreia, tontura. Ele falava que sentia o coração dele disparar muito rápido toda vez que ele tomava. Então eu falei pra ele, olha, acho melhor você parar e a gente realmente procurar uma ajuda de verdade. Porque é o produto que tá te afetando. E dito e feito, gente, ele parou de tomar, né, o produto. E ele voltou ao normal, assim, podemos dizer. Aquelas dores que ele sentia, aquela diarreia, ânsia de vômito, parou. Então a gente foi no médico, né? A gente explicou a situação. Pedimos um produto. Tanto que para facilitar para vocês, gente, produto, o link vai estar aqui na bio, tá? É só vocês clicarem, vocês vão direto pro site. E o médico falou, você vai fazer o tratamento completo de 6 meses, falou pra ele. Qualquer coisa depois a gente volta, faz os exames e vê se tá tudo certo. Gente, ele começou a tomar, eu vou falar pra vocês, olha, o produto é milagroso, tá? Além dele ser bom, a gente viu uma melhora aí com 3 meses, tá? Ele tá indo pro quarto mês agora, a gente viu uma melhora assim com 3 meses, realmente não tem do que reclamar, melhorou muito. Ele também, gente, ajuda ao crescimento do pênis, então pra você, homem que sofre também disso, fica tranquilo, tá? Que ajuda bastante. E uma coisa positiva, gente, que a gente comprou pelo site oficial, chegou com menos de 15 dias e veio numa caixinha super discreta. Então, pra você que tem vergonha, fica tranquilo que vem super discreto, ninguém nem vai saber que é pra isso, né, que você vai estar tomando. E eu falo que ajudou, melhorou muito, salvou o nosso relacionamento. E outra coisa, um adendo que eu vou deixar pra vocês, gente. Se vocês verem vendendo em Mercado Livre, Shopee, grupo de Facebook, WhatsApp, por favor, não comprem, tá? Porque é falso, gente. O único verdadeiro que ajuda mesmo é o que tá aqui, ó, o link na bio que vocês vão clicar, vocês vão direto pro site, tá bom? Se tiver alguma dúvida, é só deixar aqui nos comentários. Se for possível, deixa aquele like que ajuda bastante. E conta aqui pra gente o que vocês estão achando, qual a sua experiência, que a gente vai estar lendo tudo, tá bom? E até o próximo vídeo de depoimento. Tchau!